das mais tradicionais indústrias de solados e calçados do nosso país, a Amazonas, desenvolveu a sandália Amazonas Sandals. Esse menino aqui, o Ariano, que eu vi há alguns anos, 2 anos atrás, com o produto na mão, super entusiasmado, porque ele estava revolucionando o mercado de sandálias no nosso país. Hoje, Amazonas Sandals, quantos licenciados e produtos vocês têm no mercado já disponibilizados, Ariano? É, na verdade é o seguinte, são dois projetos, né? Na verdade, tudo começou com um projeto de private label, de trabalhando justamente marcas, né, no mercado nacional, no cenário nacional e internacional, né? E dentro dessas marcas, né, a partir daí, a gente sentiu até hábito a ter transformar o nome Amazonas numa marca forte no segmento de sandálias, né? E isso também deu filhos, né? E ele aumentou essa expansão do guarda-chuva. E hoje nós temos a Amazonas Brand, que aí sim são várias marcas, inclusive ela, Planet Girls, a Mormai, né, feminina para o mercado nacional e masculino e feminino para o mercado internacional. Além de agora, que é a grande novidade, né, também nós somos licenciado oficial FIFA para a Copa das Confederações e para a Copa do Mundo 2014. Né? E dentre elas também, para Amazonas, aí nós temos a linha Sabrina Sato, além disso também Renata Americano e Cris Guerra. Né? Amazonas Sandals, de fato, materializando todo um conceito de moda a partir desses designs. Bom, depois de todo esse sucesso que o Ariano comentou, houve a necessidade de ampliação. E as franquias, os quiosques franquias, eu estou vendo aqui muitos já clientes, né, que estão aqui fazendo com que esse segmento vá crescer bastante nos shoppings onde você desenvolveu o projeto de franquia. Não tenha dúvida, o segmento hoje de consumo de varejo, né, o B2C, ele tem um apelo, um potencial muito grande, então, de crescimento. Né? E assim, o projeto Franquias Amazonas Sandals Franquias, na verdade, ele vai ser lançado ainda em junho na ABF. Né? O que a gente está fazendo é todo um trabalho inicial de prospecção, junto com alguns parceiros e de clientes que têm se mostrado interessados e até ansiosos de ter o equipamento. Hoje nós temos 5 quiosques já trabalhando, né, junto alguns nossos e outros em algumas parcerias, e a gente pretende chegar até junho com 15 unidades. Mas tudo isso ainda no processo de homologação do projeto Franquias. Então, assim, é bem embrionário, mas tudo muito bem estudado, bem trabalhado. Ninguém quer cometer erros. E, Ariano, nós temos esse detalhe de vocês também, utilização. Vocês utilizam os materiais mais confortáveis, materiais recicláveis, que dão não só o conforto em usá-lo, as sandálias, como também em termos de design, que é muito importante. Exato. Esse é o grande diferencial da Amazonas Sandals. Né? No mercado você dispõe de produtos em borracha expandida de excelente qualidade, porém, a Amazonas Sandals, além de disponibilizar para o mercado essa linha de produto em borracha expandida, o grande diferencial dele está na linha Eco Rubber e na linha Bio Rubber, ou seja, são borrachas recicladas e borrachas biodegradáveis, né? Que tem total diferença, né? Porque assim, uma coisa que a gente sempre fala, não adianta, isso é dentro do conceito, do DNA da própria marca, né, da Amazonas Sandals, não adianta o produto ser sustentável e ser feio, não vende. Tá? Ser mas confortável demais e também ser feio também. Exato, não, na verdade ele faz um ciclo, né? Ele ser sustentável e ser feio, ou ele ser bonito e não ser confortável. E ele ser confortável e ele não ser sustentável. Então esse, na verdade, é o grande ciclo da Amazonas Sandals. Então a gente desenvolve produtos que sejam sustentáveis, que sejam bonitos e confortáveis. Né? Então, assim, a mulher brasileira, o homem que gosta, aliás, brasileiro vírgula, hoje nós já estamos presentes em mais de 12 países no mundo. Né? Então, assim, tudo isso tem uma grande diferença, né, dentro do processo de absorção de moda. Hoje, o consumidor, ele tem uma necessidade do novo, do inovador. Então, a gente aplica o design, mas o design com qualidade, o design com sustentabilidade, faz toda a diferença. E o Brasil está muito atento a isso. Né? Antes se falava que o brasileiro não valorizava muito isso, ledo engano. Amazonas Sandals tem
estilos para todos os gostos. Você pode, quem tem uma, tem duas, tem três, você vai usar uma para cada momento, para cada estado de espírito que você vai estar. Ariano, parabéns, que nem eu falei, é um case de empreendedorismo dentro de uma grande indústria, porque eu acompanhei no começo e hoje em 2 anos, né, Ariano, esse sucesso. Não, 2 anos não, 14 meses. 14 né? meses. Então, na verdade, muita coisa, tanto é que a gente pensa que é muito tempo, né? Mas é pouco tempo e a gente tem sido rápido, ágil em tudo isso, né? E até dentro dessa própria expansão com relação aos quiosques, às franquias, né? Então, até quem possa interessar, mesmo sendo lançado só em junho, entrar em contato conosco e a gente tem o prazer de atendê-los. Está aparecendo aqui o site www.amazonessandals.com.br. Tá. Procure o Ariano e a sua equipe. Obrigado. Maravilha, obrigado. E o setor calçadista também é impulsionado pelos grandes eventos. O Rafael Virs, que é o coordenador do projeto da Amazon Sandals para a Copa das Confederações e a Copa do Mundo. Eles são licenciados exclusivos e é um produto que eu acredito, Rafael, que vai cair muito no gosto do brasileiro e também dos estrangeiros que vão participar aqui visitando o nosso país nesses grandes eventos. É, com certeza. O brasileiro ama sandália e ama futebol, então é a combinação perfeita. E a gente buscou desenvolver dentro dos modelos aí e dentro do look and feel disponibilizado pela FIFA toda a fauna e a flora brasileira, desenvolver trabalhando os elementos, a brasilidade, as cores. Então é uma grande aposta do grupo, que completa esse ano 66 anos. E é um grupo que se renova, se inova e é a grande aposta nossa aí para Copa do Mundo e Copa das Confederações. Esse aqui é só um aperitivo do que tem por vir aí. A distribuição dos produtos vão ser feitos através dos quiosques e marcas da Amazon Sandals ou você também vai estar no grande varejo? É, vamos estar no grande varejo. Na verdade, nós somos os licenciados FIFA, né? Na produção e comercialização. Então, a gente vai ter o produto nas lojas nossas e vamos ter os produtos também na rede de varejo. Então, vamos deixar o endereço eletrônico que está aparecendo aqui, que é da Amazon Sandals, para você saber mais informações sobre o produto oficial da Copa do Mundo, que é www.amazonasandals.com.br.